waving off the springtime and its humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins into. Meu nome é Isabelle de Ganhasório. Faço curso de ciências aeronáuticas na PUC do Rio Grande do Sul. Eu escolhi ser piloto por uma questão de amor à profissão mesmo. Uma coisa que é uma liberdade misturada com o que eu quero fazer pro resto da minha vida. Isso mexe muito comigo. Eu sou pequenininha, mas eu estudo pra poder dar o melhor pro meu passageiro, pra minha companhia, pra poder chegar num pico. E o pico pra mim seria poder levar a maior quantidade de passageiros no maior conforto possível, comandando uma aeronave. Não fui eu, hein?
500. Meu nome é Vitor Hugo Stepanski. Os dois somos de origem polaca e entramos na Varig praticamente na mesma época. Eu entrei em 1968 na escolinha e nós cursamos o Aeroclube de São Leopoldo juntos. Em 66. 66, 67. E após um ano e pouco na escolinha, nós passamos a função de copiloto, coisa que a gente não quer lembrar muito, né? A função de copiloto, eu fui direto para o Avro. Eu também. E ele também. Nós não pegamos essa geração de motores a pistão e gasolina. Já entramos no querosene direto. E, enfim, em 1974, né? No final de 74, nós saímos comandante. Saímos comandante em final de 74. E aí as nossas carreiras meio que se separaram, porque a gente voava durante algum tempo, 4 ou 5 anos, talvez, nem isso. Eu fui para o 737 e ele foi para o 737 Eletra. E aí as carreiras
saíram paralelas, né? Do Eletro eu fui pro 727, ele foi pro Airbus. É. E depois nós nos encontramos no DC-10 de novo. De novo nos encontramos no DC-10, exatamente. E aí ele foi pro Jumbo, o 747, e eu fui pro MD-11. Depois, quando acabou o 747, nos encontramos de novo no MD-11. Mas eu tenho história familiar da Varig, né? Meu pai foi da Varig, entrou em 1944 e saiu como mecânico de terra e saiu como comandante de DC-10 em 1986. Eu tenho um tio meu que trabalhou 40 anos na manutenção da Varig, tenho mais dois irmãos que trabalharam e uma irmã. Se somar todo mundo da família, dá 150 anos, eu não sou bem de serviços prestados à Varig. É verdade. Com muito orgulho, né? É verdade. Eu aprendi a dizer pai, mãe e depois Varig, terceira palavra que eu aprendi. Sun starts to cry, screams for your mom. Shine like the eyes of the loved one. Welcomes light, shots of a gun. To the sky, the purple sky, don't need to cry, cause you're always having fun. Don't be afraid to change the way, cause round and round we praise the morning sun. Bright like a sky's king crown. Miles and miles to the bottom of the earth. Burn all the ice and chill my soul. Spring the night, but I see you soon. To the sky, the purple sky, don't need to cry, cause we're always having fun. Don't be afraid to change the way, cause round and round we praise the morning sun.
waving at the springtime and its humdrum. Cleaning all the mud off of my bike, it shines.